trilha não. Trilha de verdade mesmo, sem estradão, sem nada. Como é que tá a trilha? Trilha fera, viu? Poucos milhão assim. Aí agora nós vamos pra segunda parte, vamos lá. É, subidinha aqui tá lisa, viu? Pedra demais. Falaram que choveu muito aqui ontem. Seca aí, rapá. Ó, um já ficou. Tudo tranquilo até agora? Tá bom. Atenção na sinalização. Isso que dá. Aí ó, no meio do enrosco aqui na trilha, deslizando pra caramba, enquanto Samuel aqui, que é seguidor da página,
A moto dele já tá aí na página, é uma das mais curtidas. Pretaça, velho, no gráfico fosco da Renova Grafix. Fino demais, bicho. Em breve a minha vai estar aí, ó, com kit plástico da Biker Next. E os gráficos da Renova Grafix preto fosco também. Olha que fino, né? E a motinha é 2007, né? 2007, velho. Então tá lindo que a moto tá. Top demais. Falou. O que aconteceu? Por quê? Dá seu testemunho aí, como é que tá a trilha? Ó, a trilha tá bacana, mas eu não tô dando conta mais não. Já dei câmera até na bunda. Você tá doido? E como é que tem MXF dois tempos? A moto é bruta, mas o piloto é ruim. Bora lá. Duas horas depois.
Vai, Fael! Cobra? Uma cascavela queimou. Se tem outro pelé, ela caindo.